Como vocês estão? Felizes com o sol? Ainda bem que o dia hoje está bem bonito. E espero que ele não seja bonito somente lá fora, mas aqui dentro também, para todos nós. Que possa a palavra de Deus raiar nos nossos corações com todas as mensagens. Bem, temos algumas pessoas a mais do que havia ontem, e eu já sabia que isso ia acontecer porque ontem foi muito cedo então nem todos puderam estar. Nós vamos, de qualquer maneira, nós vamos falar basicamente sobre o mesmo assunto, mas nós vamos expandir esse assunto e começar a entrar em alguns detalhes importantes. Na palestra de agora nós vamos fazer isso e na próxima palestra, que vai ser, eu acho que ainda na parte da manhã hoje, nós vamos é, falar de maneira prática, como, é, de maneira prática, dando exemplos de como colocar em prática aquilo que nós vamos ler e vamos estudar. Mas é interessante começarmos já com uma informação interessante, importante. Esses dias foi no sábado. Com a Sara, minha esposa, nós estávamos fazendo umas duas perguntas para várias pessoas, como se fosse uma enquete mesmo. Fizemos a pergunta para um monte de pessoas, algumas delas que responderam estão aqui. E as perguntas eram as seguintes, baseado naquilo que estudamos ontem o marido tem que amar a sua mulher incondicionalmente? Era a primeira pergunta. Se eu perguntar para vocês aqui hoje, quantos acreditam que o marido deve amar a mulher incondicionalmente? Levantem sua mão. Se você não crê, não tem problema nenhum. Você pode ter as suas convicções. O importante é que você seja coerente com aquilo que você está acreditando. Então, eu pergunto outra coisa agora. A mulher deve respeitar o marido incondicionalmente? Quantos acreditam que sim? Alguns, algumas mãos não se levantam da mesma maneira, mas é, como eu estava comentando ontem, é mais difícil levantar a mão para a segunda pergunta do que para a primeira. Na primeira pergunta a gente não tem dúvida, porque amor é algo bom, tem que ser incondicional o tempo todo. E as pessoas que responderam, a maioria delas demonstrava a mesma inquietação na hora de responder a segunda parte. Primeiro dizia não, e então eu perguntava, você acha que submissão cega e respeito são a mesma coisa? A pessoa falava, não. Fala, então, você acha que o respeito é incondicional? Sim. No final, na verdade, o que acontece é que nós não sabemos exatamente o que Deus pede quando ele diz que temos que ter respeito. O respeito, então, eu pergunto para vocês, é um valor cristão incondicional ou você depende da atitude da outra pessoa para ter respeito para com ela? É um valor incondicional. Deus não vai cobrar de você, olha, você não foi respeitoso com quem era bom com você. Não. Deus vai cobrar você ser respeitoso com quem não era bom com você. Isso é mais importante. Mas é bom nós conversarmos então sobre esse tema para deixar bem claro na nossa mente o fato de que o respeito tem que ser compreendido corretamente para ser aplicado corretamente. Certo? A maioria das pessoas, quando eu perguntava por quê. Você acha que não não deve se respeitar de maneira incondicional? A maioria das pessoas que davam algum argumento era uma, um argumento que era uma exceção. Por exemplo, ah, se o marido exige coisas loucas e tal. Mas essa não é a realidade da maioria dos maridos. Ou seja, ela era sempre usando exceções para responder a uma questão tão ampla como essa. Usando exceções. E é certo. As exceções existem e o respeito inicial, o principal respeito para, para quem nós devemos ter e demonstrar é para com Deus. Ele é o primeiro em respeito para nós. Mas vamos abrir então mais uma vez a nossa Bíblia no verso que já lemos, mas vamos olhar um pouquinho mais abrangentemente para ele agora, que está em Efésios capítulo 5. O livro de Efésios, ele é interessante porque ele vem mostrando capítulo após capítulo Segredos, ele vem mostrando indicações de Deus, a vontade de Deus para vários tipos de relações. Então, ele vem trazendo a relação eh, dos crentes para com Cristo, vem trazendo a relação, então, depois, dos servos e dos seus senhores, dos pais e dos filhos, e ele fala dos maridos e das esposas. Certo? E o que, que ele diz sobre isso? Efésios capítulo 5 traz, desde, desde o verso 22 traz várias instruções sobre isso e como eu já li ontem para vocês, o resumo é: assim também vós, cada um em particular, ame sua esposa como a si mesmo, e a esposa reverencie o seu marido. E eu pergunto a vocês, se essas coisas são ou podem ser condicionais ou incondicionais, depende de como você vê, eu pergunto para vocês, que direitos tem um marido desamoroso e rude? Que direito tem esse marido? Quais são os direitos dele? A pergunta é: quais são, que direitos tem de respeito um marido que não demonstra amor e é rude? Rude. Grosseiro. Rude. Certamente, muito interessante o ponto da irmã. Muito interessante. Mas agora eu pergunto de maneira social, certo? De maneira mais relacional, porque esse é o ponto espiritual que engloba tudo. Mas eu pergunto: uma pessoa rude, ela merece respeito? Porque nós devemos tratar como desejamos ser tratados. Então, em certo aspecto, essa pessoa não merece respeito. Mas a pergunta é. Faço outra pergunta: que direito tem uma mulher richosa e briguenta de receber amor? Que direito ela tem? Seja, podemos falar também sem sem medo, ela não tem direito. Ela não tem direito. E aí eu pergunto: por que será que a palavra de Deus aqui em Efésios não coloca condições para que a pessoa dê o amor e o respeito? Justamente porque nós sabemos que como seres humanos é muito fácil nós demonstrarmos coisas que nos tornem indignos de receber aquilo. É muito fácil para o homem, sem perceber e isso, é o que eu quero colocar para vocês hoje, seja insensível com o sentimento de sua esposa. É fácil isso acontecer. Como eu falei para vocês ontem, são pessoas totalmente opostas, que poucas vezes se estudam antes de começar um relacionamento. E a palavra não coloca condições para também o marido amar a sua esposa. Por quê? Porque a esposa, ela não sabe exatamente como demonstrar esse respeito ao marido. Ela quer que ele a ame, ele quer, ela quer as coisas boas, e ele também quer as coisas boas, mas alguma coisa acontece e eles acabam errando às vezes. Mas o que Deus está falando é que nós devemos primeiro estabelecer em nossa mente que devemos amar as nossas mulheres incondicionalmente e os nossos esposos incondicionalmente. Sem estabelecer nenhum tipo de parâmetro. Eu o amo, eu amo se ela faz isso. Eu respeito se ele faz isso. Ele tem que conquistar o meu respeito. Ela tem que conquistar o meu amor. Quando nós fazemos isso, se uma mulher fala, ele tem que conquistar o meu respeito, então ela está tornando o homem responsável tanto pelo amor como pelo respeito. Porque ele tem que amá-la para que então ele mereça. Mas não é assim que Deus estabeleceu em sua palavra. E nós vamos ver por quê. E do mesmo modo, no sentido contrário. Ninguém consegue amar essa mulher do jeito que ela é briguenta mas Deus é sábio em não colocar é, parâmetros nisso. Vamos ver o que nós temos mais para frente aqui. Amor e respeito, na verdade, eles são deveres não diante do esposo ou da esposa. Eles são deveres diante de Deus. Se nós estabelecemos isso para o nosso casamento, para nós como pessoas, nós não vamos ter tanta dificuldade de entender a diferença entre amor e respeito e como cada um gostaria de ser tratado. Por quê? Porque a esposa demonstra respeito pelo marido mesmo quando ele não é o que deveria ser. Porque o respeito dela vem de onde? De Deus, vem de Cristo. A ordem veio de Cristo, e um adventista cristão sabe que todas as ordens de Deus, elas também são promessas. Então se Deus pede para fazer isso, ele também nos dá as maneiras para chegar a isso. Verdade? E entender esses versos, então, nos torna clara a incondicionalidade. Vamos ver os versos anteriores também, olha, o verso 25 de Efésios diz o seguinte: vem falando para os maridos. Maridos, amem suas esposas, assim como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Nós estamos falando do quê? De se necessário, morrer. Qual é o maior amor que nós podemos demonstrar por alguém? Dar a vida pelo outro. Se eu for perguntar, eu creio realmente, sinceramente, que a maioria, se não todos os maridos aqui, estaria disposto a dar a sua vida pela esposa. Na é verdade, tem alguém que não estaria disposto? Não precisa levantar a sua mão. Sim. Outro que eu estou tentando dizer é indo do macro para o micro. A questão é: se o seu marido, você, eu acho que a maioria das mulheres também tem certeza de que seus maridos estão dispostos a dar a sua vida por elas. Eu creio que sim. Certo? Se não, é algo que nós devemos melhorar ainda no relacionamento, para que ela creia realmente nisso. Mas, se o marido está disposto a dar a vida, o que ele não estaria disposto a fazer? Então, esse é um ponto muito interessante. Se, nós, se a mulher crê que o seu marido daria a vida por ela, ele provavelmente faria outras coisas também. O que está acontecendo é que ele não está entendendo exatamente o que ele precisa fazer. E agora vamos ver 1 Pedro. 3, 1 e 2. Aqui nós vimos claramente que o homem deve amar a sua mulher incondicionalmente, sendo necessário dar a vida por ela e amando-a como a si mesmo. Ninguém nunca faz mal a si mesmo, mas antes cuida da própria carne e alimenta. E agora as mulheres também vamos ver o ponto delas, que está em 1 Pedro 3. 3, 1, 2 e 6, que diz o seguinte. Semelhantemente vós esposas estejam sujeitas aos vossos próprios maridos para que também se alguns não obedecem à palavra possam sem palavra ser ganhos pelo comportamento de suas esposas. O que, que vocês entendem desse verso? Enquanto é, vamos continuar, né, porque tem uma vírgula. Se alguns não obedecem à palavra possam ser sem palavra ganhos pelo comportamento de suas esposas, enquanto consideram o vosso comportamento das mulheres casto irreverente. E o verso 6 diz, assim como Sara obedecia a Abraão, chamando-lhe Senhor, da qual vós sois filhas, contanto que façam o bem e não tenham medo de nenhum espanto. Quando nós lemos isso aqui, nós não temos como dizer que existe uma condição. É impossível. Porque ela está dizendo que até os maridos incrédulos, descrentes, que não se comportam bem diante do Senhor, podem ser ganhos Através do comportamento da esposa. Ou seja, quando uma esposa respeita o seu marido, ela pode estar fazendo o trabalho missionário da vida dela, que é salvar a pessoa que está ao seu lado. Isso tudo que eu estou dizendo é para que nós entendamos que o amor do homem para a mulher e a reverência ou o respeito da mulher para com o marido são deveres diante de Deus, não diante do cônjuge. Claro que você entrou nessa relação, Deus fala, agora você tem esse dever. E mesmo que o seu cônjuge não o mereça, é isso que eu espero de você. Certo, vamos avançar. Mas aí pode surgir a, a dúvida na mente das esposas. Então quer dizer que eu tenho que respeitar um marido rude? Isso eu tenho que ter esse sentimento? E aí é importante nós pensarmos outro detalhe. Que o respeito ele não é um sentimento. Não é eu sinto respeito por ele. As mulheres elas percebem o mundo de maneira bastante sensorial, o que não é errado. Mas isso faz com que elas não saibam o que que os homens precisam os homens não precisam exatamente que você sinta grande respeito por ele os homens precisam que você demonstre com as suas atitudes aquilo que Deus pede de você estou falando de homens incrédulos homens rudes homens que não servem a Deus ou homens até que são infiéis a Deus dentro da própria igreja esses homens eles precisam ver alguma coisa E qual é a coisa mais difícil de ver aquilo que está justamente diante de nossos olhos e por isso que a esposa tem que ser esse, essa representação de Cristo o marido e vice-versa, caso a esposa também seja complicada. Mas eu estou passando mais rápido por esses temas porque nós já vimos ontem, mas eu queria mostrar para vocês uma pesquisa que foi feita, não foi aqui, foi nos Estados Unidos, só para mostrar o quanto que o homem deseja respeito. Eu gostaria que vocês não se saturassem com essa palavra porque parece, quando nós falamos de respeito, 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 que é algo que vai abafando a mulher e fazendo ela se sentir cada vez mais oprimida pelo peso de ter que demonstrar, tem que demonstrar, mas não é tão difícil quanto parece. Nós vamos ver, mas antes nós queremos ver a mente do homem. O que, é que o homem deseja? Daqui a pouco vamos passar para a mente da mulher também. Para mostrar o quanto o homem deseja respeito, uma pesquisa foi feita pela Decision Analysts, alguma coisa assim, nos Estados Unidos, onde se perguntou o nível a nível nacional, uma certa quantidade de homens, se eles fossem forçados a escolher entre duas opções: uma, ser deixado sozinho sem amor no mundo, era a primeira opção, e a segunda era sentir-se inadequado e desrespeitado por todos. eram as duas perguntas. Se você não tem outra opção, você tem que escolher. Ou você vai ficar sozinho sem ninguém que te ame nesse mundo, ou você vai ficar é, no meio das pessoas, mas sentir-se inadequado e desrespeitado por todo mundo. 74% dos homens escolheram a segunda opção. A primeira opção, perdão. Ser deixados sozinhos e sem amor no mundo. Por quê? Será que os homens não sentem necessidade de amor? Será que os homens não precisam desse, desse cuidado, desse amor, desse sentimento que as mulheres tanto anelam também? E aí nós poderíamos dizer o seguinte: os homens certamente precisam de amor. Tanto quanto precisam de comida. Mas o respeito para um homem é como se fosse água. A comida, você pode viver sem comida por um tempinho. E, tipo, isso não vai te afetar de maneira tão forte como se você ficar um tempo sem água. Isso certamente tem uma diferença muito grande. Então, os homens precisam de amor e as mulheres precisam de respeito, mas é essa é a equivalência. As mulheres precisam de. Das demonstrações de respeito que o homem gostaria de dar e que ele dá para os seus amigos, como se fosse comida. É algo que tem que estar ali, para que tudo corra bem. Mas ela precisa das demonstrações de amor como se fosse água. Sem água, a pessoa logo começa a se afetar. Certo? E, só fazendo menção a isso, porque hoje em dia o feminismo traz muito a questão de que as mulheres precisam de mais respeito, que os homens precisam respeitar as mulheres. E não duvido que seja verdade, principalmente quando nós olhamos para as realidades de violência, estupro e todas essas coisas, que não são, que não deveriam ser a realidade entre o povo de Deus. Mas então o feminismo traz à mente das pessoas a noção de que as mulheres precisam de respeito e ter os seus direitos respeitados e enfatizam isso como se fosse o principal. E na década de 1960 teve uma cantora, eu não conheço, eu fui pesquisar sobre o assunto porque não eu não estava vivo nessa época. Mas é, era a Aretha Franklin, não sei quantos já ouviram falar, essa cantora, cantora americana. E ela saiu com uma música que se chamava Respect. Era respeito à música. E na música elas, era como se fosse um clamor das mulheres para os homens, para que houvesse mais respeito quando eles se encontrassem em casa no final do dia. E soletra aquilo e fala várias coisas no sentido de pedindo respeito. E muitas mulheres abraçaram nessa época e isso como se fosse o seu lema. Mas depois, se nós vamos pesquisar, nós descobrimos que essa música tinha escrita, sido escrita cinco anos antes por um homem. Ou seja, não nasceu da mente de uma mulher, porque quando a mulher, no geral, eu não estou falando de cada mulher especificamente, estou falando do geral, certo porque existem muitas exceções. Mas a linguagem da mulher é uma linguagem mais voltada para o amor do que para o respeito. Então, a, embora o feminismo faça a mulher pensar que ela precisa muito de respeito, na verdade, ela precisa de manifestações corretas de amor. Manifestações corretas. De acordo com o que ela necessita. E por que vocês acham que um homem, por exemplo. Porque tem mulheres que reclamam que o homem gosta de ficar muito no trabalho e coisas assim, e prefere ficar pouco tempo em casa. Mas por que será que ele prefere isso? É interessante notar, por exemplo, primeiro no exército depois no trabalho. Quando o homem vai fazer o serviço militar, ele aprende a morrer pelo seu país, a dar a vida pela sua pátria. Como é o ambiente do exército? O ambiente de um quartel. Ele é regido 100% pelo respeito à autoridade e à hierarquia e a tudo. Então, o homem está ali e ele aprende que o seu esforço é valorizado, que se ele conquistar, ele vai ser reconhecido, e é isso que faz o homem... A amar a sua pátria até a morte. E no trabalho? Por que, que o homem muitas vezes gosta tanto do ambiente de trabalho, de estar ali entre os companheiros trabalhando? Porque os homens têm uma ética de respeito, um código de conduta, que eles evitam sempre qualquer coisa que vá desrespeitar o outro. E ele é reconhecido no seu trabalho, às vezes, mais do que na sua casa. E isso faz com que ele cresça mais no trabalho e deseje estar no trabalho, muitas vezes. Mas então. As mulheres poderiam pensar, né? o que será que está acontecendo nesse trabalho? Por que, que eu não posso, então, conseguir fazer a mesma coisa na minha casa? É uma coisa que nós poderíamos pensar. Porque tanto no quartel como no trabalho, o respeito é que impera. Mas nós vamos ir mais detalhadamente já para esse ponto. Sendo assim, por que, que tem tantas separações? Sendo que é tão simples: o homem precisa de respeito, a mulher precisa de amor. Se é assim, todo mundo já sabe, e beleza, vai ser tudo perfeito. Mas essa não é a realidade. Existe muita literatura sobre o assunto, muito estudo, mas infelizmente continua acontecendo a mesma coisa. Por que será que acontece isso? Isso ocorre porque tem um detalhe a mais agora, que foi mencionado por Jesus em Marcos 10. Vamos abrir lá em Marcos 10 e vamos ver o que Jesus fala. Marcos capítulo 10. A partir do verso 2. Diz assim. E os fariseus, vindo até ele, perguntaram-lhe, tentando. É lícito ao homem repudiar sua mulher? E ele respondendo, disse-lhes: O que Moisés vos ordenou? E eles disseram: Moisés permitiu escrever carta de divórcio e repudiá-la. E eles disseram: Moisés. E, perdão, verso 5. E Jesus respondendo disse-lhes: Pela dureza dos vossos corações, ele vos escreveu este mandamento. Mas desde o princípio da criação, Deus os fez macho e fêmea. Esse mesmo texto também está em Mateus. Não vamos ler agora, mas em Mateus traz um detalhe adicional. Os fariseus perguntaram: É lícito o homem repudiar sua mulher por qualquer motivo? Por qualquer motivo, qualquer razão? Literalmente, e naquela época podia. Como, ele, como Jesus falou aqui, Moisés escreveu aquela lei por causa da dureza do coração deles. Ou seja, eles não eram capazes de suportar qualquer coisa, então eles queriam se separar na primeira briguinha, ou bobeiras, coisas triviais. Eu não gostava da comida, ah, se separa. Era coisa desse, desse nível. Mas Jesus simplesmente responde: Desde o princípio da criação, Deus os fez macho e fêmea. Ou seja,. Qualquer motivo sempre vai existir. Sempre é possível que haja algum motivo. Mas Deus fez como no começo? Macho e fêmea. O que, que isso quer dizer? Que eles são diferentes. E justamente por isso vai haver motivo. Um funciona de um jeito e o outro funciona de outro jeito. Um enxerga as coisas desde uma perspectiva e o outro enxerga as, enxerga as coisas através de outra perspectiva. O tipo de visão diferente é que causa conflitos entre homem e mulher. E eu quero pôr alguns exemplos aqui para vocês. Vocês me digam se vocês se identificam. Divisões diferentes. Talvez alguns já tenham ouvido esse exemplo. Mas, por exemplo, imagina que o homem e a mulher vão sair, estão se preparando para sair, e a esposa escuta o homem olhando para olha o armário dele e ele fala, Ih, eu não tenho roupa. O que, é que ele está querendo dizer? Quem se arrisca? O que, é que o homem está querendo dizer quando ele... Tava tá se preparando para sair ele falou: Ih, amor, não tenho roupa. É literal, ele fala que ele não tem roupa? Pode falar, meu irmão. Pode ser, cada um desses casos pode ser, mas no geral. Se um homem não falar alto, vamos supor que o um homem fala para si mesmo. Então, homens me respondam agora. Se você chega na frente do seu armário e fala: Ixi, eu não tenho roupa, o que você está querendo dizer? Com as outras pessoas que eu fiz essa pergunta, elas disseram: Porque não tem roupa limpa. O homem chega na frente do armário, do guarda-roupa, ele fala: Ixi, eu tenho que sair, mas não tem roupa. Por quê? Porque está toda suja, está toda no cesto, não tem roupa. Ele fala: Ei, meu amor, não tenho roupa. É isso que ele quer dizer quando ele olha então para o armário e fala: ixi, eu não tenho. Ou não está passada, ou, não, ou está toda suja, qualquer um desses aspectos. Mas agora vamos supor que no mesmo dia está se preparando também a esposa e ela fala: e amor, não tenho nada. Não tem roupa. O que, é que ela está querendo dizer? Tem não tem roupa nova. <laughs> então o homem, ao olhar para o armário sem, é, sem roupa, literalmente, ele fala: não tem roupa, porque está toda suja? Não tem roupa. A mulher fala que não tem roupa, mas tem roupa? Tem, só não está nova. Ela não tem roupa nova, roupa diferente para sair. É um ponto de diferença. Agora vamos ver outro, divisão. Pede um homem para fazer uma faxina e pede uma mulher. Depois você pede para um analisar o trabalho do outro. O homem vai falar que está tudo igual. <laughs> tipo, eu limpei. Eu, eu tinha um amigo aqui que ele. a irmã dele também morava aqui. E um dia a irmã dele chegou mais cedo para limpar a casa, ele falou assim: "Não, pode ficar tranquilo que hoje eu já fiz faxina". Aí ela entrou na casa, deu uma volta assim, falou: "É, eu vou fazer uma faxina aqui". <laughs> o fogão cheio de tapioca e, ou seja, o homem pode até, dependendo do homem, alguns são mais limpos, outros menos limpos, mas eles não têm aquela paciência e aquele detalhismo de limpar embaixo do pé da mesa. São visões diferentes. Então, para a mulher uma casa limpa é uma coisa, para o um homem uma casa limpa é outra coisa. E muitas vezes ele não consegue notar tanto a diferença, certo? De uma casa limpa, como uma mulher nota. E tem vários outros exemplos, eu creio que vocês podem acabar lembrando nas suas casas, em vi na vida de vocês mesmos, outros exemplos. Por exemplo, também encontrar as coisas. Por que o tem tanta dificuldade de achar as coisas? Por que será? <laughs> eu acho que não é nem isso, irmão, porque no meu caso, é automático. A primeira coisa, quando eu preciso de alguma coisa... Eu já pergunto, Sara, onde é que está tal coisa? Eu nem procurei. Entenderam? São mentes totalmente diversas. E embora esses sejam temas engraçados, assim, que ficam interessantes, isso tem potencial em outros aspectos de gerar um conflito, um conflito que não deveria existir, por quê? Porque são simplesmente mentes diferentes vendo coisas diferentes onde está acontecendo a mesma coisa. E aí eu tenho um exemplo aqui para vocês. Não é? Não conheço essa pessoa, mas aconteceu esse caso. É, havia uma esposa Que já fazia dez anos que eles estavam casados Quase dez, estava prestes a cumprir o décimo aniversário de casados E essa esposa ela já estava meio cansada De esperar que ele lembrasse do, do aniversário de casamento Ele nunca lembrava Uma ou outra vez que ele lembrou Mas dessa vez ela falou assim Não, se ele não lembrar dessa vai ser chato E ela mandava direta Mandava indireta Mandava indireta direta De tudo quanto é tipo de... De maneiras para que ele pudesse é, não se esquecer no dia do, do casamento, do, do aniversário. Então, chega o dia do aniversário e ele lembra. Ele fala: Eu vou comprar um cartão para ela. E ele corre lá no, no estabelecimento, acha lá a vitrine de cartões, acha um cartão bem bonito, pega e leva para casa. Ele chega em casa, esconde o cartão, entra no quarto, assina, coloca uns coraçõezinhos e depois ele chega todo feliz e dá para ela o cartãozinho e ela recebe com aquele olhar, olhar de alegria assim, ela fica, finalmente ele lembrou, e na hora que ela olha para o cartão assim, a cara dela murcha, fecha totalmente, aí ele olha e ele consegue perceber que mudou, alguma coisa deu errado, ele fala, o que está acontecendo, o que, que foi, o que, que aconteceu? Ela, não, nada, ele, não, mas aconteceu alguma coisa, ela, não, não é nada não, ele, mas eu estou vendo, sua cara mudou, aconteceu alguma coisa, ela falou ah, tá até um cartão bom para ser um cartão de pronto-restabelecimento um cartão que se dá para pessoas doentes esperando que elas se curem logo quando aconteceu isso ele pegou e falou é impossível ele pegou o cartão olhou e falou meu deus isso é inacreditável aí ela não você é inacreditável <laughs> e aí começa uma, uma, uma situação complicada porque a mulher quando aconteceu aquilo ela já começou a pensar se ele realmente estivesse se importando com isso, ele tinha pelo menos lido o cartão antes de comprar. Ele devia ter feito pelo menos isso. E aí ela solta, é, se fosse com o carro, eu acho que você notaria o mínimo detalhe no carro, né? Se alguém chegasse e arranhasse o seu carro. Aí ela fala isso para ele. Ele fala, tá, mas eu pisei na bola, eu realmente errei. Me desculpa. Aí ela, e cada vez intensifica a questão até que ela vai e fala o seguinte. E ele estava na defensiva até aqui, estava quietinho. E ela fala o seguinte: eu preferi que você não tivesse comprado nada do que ter comprado isso aqui. E aí muda. Aí agora ele parte para a ofensiva também. Ela soltou várias pérolas: você se importa mais com o carro do que comigo, preferi que eu não tivesse comprado, e aí vem a super pérola dele. Do jeito que você está sendo, eu acho que era esse mesmo que eu tinha que ter comprado para você. E aí, imaginem como é que ficou essa situação o dia do casamento, do aniversário de casamento, que deveria ter sido um momento muito feliz por causa de um pedaço de papel, um cartão, teoricamente. Porque tem muita mais coisa envolvida. Mas por causa de um cartão, os dois passaram o dia de carroço virado um para o outro. Uma briga que surgiu por causa de um cartão. E aí, isso é o que geralmente acontece. Os conflitos começam assim. Geralmente, o homem acaba demonstrando falta de atenção ou talvez uma insensibilidade. Sem perceber, sem nenhuma intenção de fazê-lo. E a mulher percebe aquilo e ela sente como se fosse realmente uma falta de sensibilidade do marido, que ele não foi capaz de ler o que estava no cartão, ou que ele não foi capaz de ver que ela estava precisando de ajuda para levantar o um negócio, ou ele não foi capaz de fazer qualquer outra coisa. E ela então faz o quê? Ela quer que ele entenda isso. E de maneira legítima, ela não quer que ele se sinta mal. Então ela chega e fala: Você não me ajuda, você não está vendo que eu estou precisando de ajuda? Ou oh, você não foi nem capaz de ler o cartão? Só que aí, na hora de chamar a atenção do homem e pedir que ele tome a atitude correta, ela acaba atingindo o caráter do homem. E isso, entre homens, é uma coisa que nunca você deve atingir. Se ocorre algum erro entre os homens, a gente tem liberdade de falar, mas a gente fala do erro, a gente não chega e fala: Nossa, Daniel, você é bem desafinado, hein? A gente fala, você desafinou naquela música lá em tal ponto. Eu acho que tem que dar uma olhadinha naquele ponto. Vocês estão vendo que tem uma diferença muito grande? Agora fala, nossa, Daniel, você é desafinado, você tem que melhorar isso aí. É muito diferente a maneira de chegar. E o que acontece é que a maioria das vezes acontece isso. Então, a mulher age de uma maneira criticando o homem, embora queira algo correto, algo legítimo, critica o homem, e o homem se sente atacado e devolve uma ofensa. E a mulher se sente mal amada devolve alguma coisa, e o homem, e fica ali uma briga que é chamada, por um certo estudioso do tema, de círculo da insanidade. Onde os dois buscam algo que não alcançam, mas eles continuam usando o mesmo método para tentar alcançar o que eles estão buscando. Muitas vezes porque nem sabem o que estão buscando, eles sabem que querem que aquilo chegue, mas não sabem o que é. E a outra pessoa não sabe dar o que ele está querendo então fica ali um bate e outro rebate e não sai de jeito nenhum disso é como se fosse um interruptor imagina que tem um interruptor sem uma lâmpada então o marido chega e aperta o interruptor e não acende a luz a esposa vem e fala não, não, aí aperta de volta para o outro lado e a luz não continua apagada e aí eles ficam ali, um apaga e o outro só que na verdade não tem lâmpada, eles estão ali só batendo o dedo isso é tolice é insanidade, é algo realmente insano mas por que, que acontece em outro aspecto? A gente olha na luz, é tão óbvio, mas por que, que acontece dentro de relacionamentos e as pessoas não percebem que não está dando certo? Por que será, né? Os dois querem a luz, mas nenhum dos dois sabe consegui-la. Isso acontece porque os conflitos relacionais, e aqui entra um ponto muito importante, eles, na maioria das vezes, são expressados em códigos. A mulher expressa em código. Aquilo que, o homem, aquilo que ela quer do homem. Ela não consegue expressar com as palavras exatas como o um homem gostaria de ouvir. Ela expressa em códigos. Então, quando ela faz uma crítica negativa, ele entende, através do cérebro masculino dele, como desprezo pela pessoa dele. Mas não é isso realmente que ela quer. Ele se sente sufocado e ela manda mensagens em linguagem feminina, bem intencionadas, mas que são mensagens, de certo ponto, acusadoras para ele. E aí, eles começam a pensar. Ele pensa, ouvindo tudo que a mulher está falando, ele pensa: todo mundo me respeita. E eu venho ouvir isso da minha própria esposa. Como eu gostaria que ela ficasse calada? E ele pensando aquilo por dentro. Só que ele não expressa nada. Porque o código de respeito do homem não permite que ele entre na briga e responda do mesmo jeito. Então, ele, muitas vezes, ele vai se manter em silêncio. É normal em confusões que o homem prefira não falar nada, que deixa a mulher falando. Mas o que a mulher sente com isso? Ele não está nem prestando atenção no que eu estou falando. Ele não está nem aí, está indiferente. É insensível. Mas não, o homem está se segurando para não piorar a situação. Ele não sabe o que fazer, não está entendendo o que ela está dizendo, o que, que ela quer dizer com aquele monte de reclamação. Por quê? Porque ele tenta fazer o melhor, mas ela está julgando tudo o que ele é. E ele, não sabendo lidar com a informação, ele fica em silêncio. E a mulher, não sabendo lidar com o silêncio dele, fala, fala, até que daqui a pouco ele vai lá e levanta e sai. E deixa ela falando sozinha. Que é a mesma coisa dele falar assim: Eu não te amo para ela. Então ela fica lá falando sozinha. São maneiras de um e do outro responder que são diferentes, mas se os dois percebessem o que o outro quer, tudo seria muito diferente. Não seria necessário tanto o conflito. Os homens, quando eles veem que a conversa não vai ter resultado, eles ficam realmente em silêncio. E isso é interpretado como frio e insensível pelas mulheres, né? E isso acaba gerando desgaste entre os dois, a repetição desses, desses desses eventos. Isso pode gerar desgaste. E há dois fatores pelos quais isso acontece. O primeiro é a fraqueza carnal de cada ser humano, e o segundo é o tipo de linguagem que é utilizado. Eu gosto muito de uma coisa que o pastor Benjamin fala, porque ele já aconselhou vários casais, e ele diz o seguinte: Eu nunca aconselhei um casal que fazia o culto familiar. Porque esse casal estuda junto, ele ora junto, então eles já estão grandemente blindados contra esse tipo de situação, esse tipo de coisas que pode acontecer. Então, Cristo é um filtro perfeito para você passar cada palavra que você pretende dizer. Antes de dizer qualquer palavra, se eu penso, Jesus diria isso? Sendo mulher, sendo homem. É muito mais fácil você não ofender ou, ou machucar a pessoa que está ao seu lado. Quando a palavra de Deus é o crivo por onde nossas palavras passam, essas situações se reduzem drasticamente. Certo? Mas, ainda tem um outro fator, que é o fator da linguagem. Então, embora seja Deus quem vai nos ajudar a superar essa situação, como diz Provérbios 21, 31, o homem prepara os cavalos para o dia da batalha, mas é Deus que dá a vitória. Então, nós devemos certamente buscar a compreensão e o aprendizado da linguagem um do outro. O homem, da linguagem da mulher, e a mulher, da linguagem do homem. O que, que ela quer dizer quando ela diz isso? O que, que ela precisa que eu faça? Porque eu tenho certeza que a maioria dos homens faria exatamente o que a mulher quer se ele entendesse claramente o que ela quer. Se não, também é algo que nós vamos, vamos aprender mais adiante aqui, ao aprender a linguagem de nossas esposas. Mas o homem precisa aprender a ver o amor através dos ataques, das críticas, do desprezo da mulher, muitas vezes. Ela está clamando pelo amor dele, pela aproximação e reconciliação. Isso não é fácil de ler, isso é extremamente contrário ao nosso cérebro. Nosso cérebro diz outra coisa. E a mulher é, deve aprender a interpretar também o silêncio do marido, porque ele quer manter a paz, o respeito e a consideração. Nós vamos, na próxima palestra. Aprender um pouquinho mais acerca da linguagem, mais diretamente, com exemplos claros e diretos. Mas o mais importante do que entender o que o outro quer dizer com as críticas, ou o que o outro quer dizer com silêncio, ou o que o marido quer dizer com sair, deixar ela sozinha, o que a esposa quer dizer quando ela segue falando, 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 isso é importante nós entendermos? É. Mas o mais importante é nós aprendermos a já falar na língua do outro. Não precisar brigar para que o outro pense que eu estou precisando de alguma coisa. Não precisar ser indiferente para que ela pense que eu preciso de alguma coisa. É natural que surja no coração e de um e de outro aquilo que tem que surgir quando nós estamos dispostos a falar e a expressar de maneira clara aquilo que o outro precisa. Então, no próxima, na próxima mensagem, nós vamos ver de pontos bem diretos e claros de como passar as mensagens que o outro precisa ouvir. Como passar diretamente as mensagens. O que, é que minha esposa precisa e como que eu posso expressar isso para ela? Nós falamos de situações conflitantes, insanas, mas nós precisamos aprender como não entrar nas situações. Sair delas é importante, mas quando nós saímos desses círculos insanos, nós entramos em outro tipo de círculo, onde nós damos energia para o nosso, nosso cônjuge. E um cônjuge energizado corretamente não vai nos trazer, não vai nos levar a conflitos. Satanás não vai poder usar então qualquer situação pequena que seja para poder levar a um conflito. Certo? Então, o de hoje foi mais realmente um repasso daquilo que nós vimos ontem e olharmos um pouquinho mais profundamente para isso, para que daqui a pouco na próxima palestra nós possamos ver os temas diretamente, para o homem e para a mulher, o que que cada um precisa. Não somente respeito, nós vamos decifrar o respeito em várias palavras. E o que é o amor também, vamos decifrá-lo em várias palavras para que nós possamos saber como expressar isso para o nosso cônjuge. Eu agradeço vocês por terem escutado até aqui e nos vemos daqui a pouquinho. Tá certo? Um abraço para todos, daqui a pouco estamos aqui de novo. Vamos orar, irmãos? Senhor amado que habitas nos céus, nós te agradecemos. Pelo dia que nos deu hoje, um dia tão lindo. Te agradecemos porque nos reunistes aqui para estudar a Sua palavra juntos. E te pedimos que o Senhor possa ser aquele que impere em nosso lar, que seja o Senhor, que não seja o homem ou a mulher, que seja um rei, mas que o Senhor reine supremo no nosso lar, Senhor, no lar de cada um. E que cada um saiba e esteja disposto a dar aquilo que o companheiro precisa, e que o Senhor possa nos mostrar isso em nosso convívio. E que no final de tudo isso nós possamos ser aquilo que o Senhor deseja: que seja uma família, que é a maior representação do céu aqui na terra. Te pedimos e agradecemos tudo. Em nome de Jesus, amém.